Esse vídeo é um oferecimento da Global Cards. Na Global Cards você vai encontrar o seu Game Pass, sua Live Gold, jogos de Xbox com preços simplesmente incríveis. Quer o Game Pass Ultimate com o melhor preço do mercado? A Global Cards tem. Qualquer jogo de Xbox, a Global Cards te dá 5% de desconto em cima. Então, cara, não perde tempo. Compre com a Global Cards pelo WhatsApp agora e poupe muito dinheiro com seus videogames. Link na descrição do vídeo. Desde que o atual presidente Lula voltou para o seu terceiro mandato no último ano de 2023, a gente só ouviu falar de notícia negativa no nosso país. É 1 bilhão de ministérios e departamentos e obras superfaturadas voltando, 1 bilhão de cargo público desnecessários sendo bancados, bilhões sendo desviados para leis inúteis, para pagar artistas e pagar ali mídias especializadas, que de especializadas e jornalísticas só tem mesmo a passada de pano para o governo, como é a lei Rouanet. E é claro, né, como esquecer dos 1 bilhão de taxas e impostos que estão sendo criados desde o início do novo governo Lula, né? A gente teve 1 bilhão de impostos, um aumento expressivo no valor de tudo que a gente tem para comprar. E hoje em dia, meu amigo, nem comida tá dando para comprar direito, né? Inclusive, agora há pouco, né, conforme a gente tá gravando esse vídeo aqui, agora há pouco anunciaram que vão aumentar impostos sobre refrigerantes, sucos e vinhos. Né? Até cerveja também agora vai ter aumento de imposto. Eu te pergunto, como é que vai ficar aquela promessa do Lula de que o pobre vai voltar a comer picanha e tomar uma cervejinha? Como vai fazer isso, Lulinha, sendo que você tá aumentando o valor dos impostos sobre a cerveja? Como fica meu churrasco? Assim não dá, né? Cadê a picanha, que tá ficando cada vez mais cara, né? Olha, tá sendo cada vez mais difícil ser brasileiro, meus amigos. Tudo tá ficando cada vez mais caro. E olha, pra gente que gosta de games, não tá sendo diferente, né? É 1 bilhão de impostos aparecendo. E agora, meus amigos, é oficial, a situação vai piorar, pois veja bem, recentemente foi feita a regulamentação da reforma tributária proposta pelo governo Lula para 2026. E de acordo com essa reforma tributária, compras em sites estrangeiros como a Shein e a Shopee deverão ser taxadas por um novo imposto. É isso mesmo, como se não bastasse todo o imposto que a gente já estava vendo, lembra das compras da Shopee e da Shein que estavam lá quase dobrando os valores devido aos impostos? Como se não bastasse aqueles aumentos, agora vai ter outros 2 novos impostos. 2 novos impostos em cima de você. E o melhor, tá? O melhor. Lembra que o governo virou e falou, não, a gente vai trazer um monte de imposto, mas até 50 dólares, até 250 reais, não vai ter imposto, não vai ter tá imposto safe. Sobre produto importado. Lembra, tava seguro? Pois bem, visando essa nova regulamentação da reforma tributária, operações de até 50 dólares também irão pagar esse novo imposto. Ou seja, todo mundo vai pagar, não vai ter nenhum tipo de isenção e tudo vai ficar até 26% mais caro. É isso mesmo. Tudo que você comprar na internet importado será até 26% mais caro. E é claro, né? Tudo isso graças ao nosso querido governo Lula. Então, meus amigos, quem fala com vocês é o Lion da Central. E agora eu, White, a gente convida vocês a fazerem um L bem gostoso, com muito amor, para você comer muita picanha e tomar uma cervejinha, pagando cada vez mais caros em commodities básicos. Antes da gente entrar em detalhes e entender esses novos impostos do amor do governo Lula, eu convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade do mundo dos games. A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, o outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nada. E se você quiser acompanhar mais o nosso trabalho, se inscreva nos nossos canais pessoais. O canal do Lion e o canal do White, os links estão na descrição do vídeo. É, não tem como, né? O brasileiro aí sofre. A gente reclama de um imposto e aí, em vez de tirarem esse imposto, colocam 3 a mais, né? É tipo isso. Então agora, obviamente, a gente fala aqui muito mais de games, mas você que é dessa área, gosta de comprar produtos aí eletrônicos, coisa de fora também, agora vai ficar inviável, né? Porque a gente já tava falando aí que era que eles colocaram os impostos acima de 50 dólares nas compras. Agora, quando você vai comprar uma coisa mais barata, também vai ser tributado, então vai começar a ficar inviável, né? Não, já está inviável há muito tempo. Desde que eles trouxeram aquele programa lá, Remessa Conforme, já matou Shine, já matou Shopee. Não, já agora matou até bala. Tudo, vai comprar uma bala do tudo. Exterior, você tá fudido. Exato. Até as coisas de até 50 dólares também agora serão tributadas. Ou seja, não vai dar para comprar mais nada. Nada da gringa vai dar para comprar, porque tudo vai ficar cada vez mais
caro. E que nem você falou, né? A gente tá falando de games, mas é claro que isso impacta em games. Quantos jogos ou acessórios, utensílios a gente não compra relacionados a videogames que vem justamente Já desses comprei sites de muita coisa de importação? fora, velho. Exatamente. E agora, olha só que legal, você não vai comprar, né? Você não vai comprar porque vai ficar tudo uma bica. Então, olha só, pessoal, conforme foi relatado pela Folha, recentemente, no último dia 25 de abril, a regulamentação da reforma tributária proposta pelo governo Lula prevê taxação de compras realizadas por meio de plataformas digitais, incluindo internacionais, como Shine e Shopee. Os detalhes do projeto que regula o funcionamento do novo sistema tributário a partir de 2026 foram apresentados nesse último dia 25, quinta-feira, pelo Ministério da Fazenda. E olha só, o governo afirma que adotou como premissa a tentativa de tornar o sistema mais progressivo, isto é, cobrar mais de quem tem mais renda elevada e aliviar a carga de quem ganha menos. Então olha só que lindo, né? Olha só que legal. A premissa do governo é ser progressivo. Quem tem mais dinheiro vai pagar mais, a gente vai cobrar mais dos ricos, e quem é pobre vai ter um alívio ali nas cargas. Mas eu te pergunto, como que o rico vai pagar mais imposto que o pobre, sendo que esse imposto é pra todo mundo? Esse imposto aqui vai ser geral. Que nem aquele remessa conforme é uma porcaria, mas pelo menos ele tava passando essa premissa. Eles não falavam que até 50 dólares em compras internacionais não pagava imposto de importação? Ok, então o cara que vai fazer uma compra mais cara, ele vai ter que pagar um imposto maior, mas o cara que tá fazendo uma comprinha mais leve, não vai. Querendo meio ou que não, essa premissa hoje é mais tá sendo justo, respeitada. Né? Agora, com esse novo imposto que a gente vai explicar aqui, todo mundo vai pagar mais caro, todo mundo. Então essa premissa aqui de não, o rico vai pagar mais, o pobre vai pagar menos. Isso aqui é mentira. Não necessariamente, né? É mentira. Sim. Não necessariamente nada. Não é verdade. É mentira. Não, sim, porque, escancarada. Porque eu digo assim, vamos supor, tá? Na teoria, o rico tem mais dinheiro pra gastar. Então ele pode comprar produtos mais caros. Aí você pega uma pessoa que é mais pobre. Ela ia lá, usava um pouco do seu dinheiro, um valor até mais baixo, pra comprar produtinhos abaixo de 50 dólares e não pagava imposto. Então, tipo assim, hoje era muito mais justo do que a nova proposta, né? É isso que eu penso, né, no caso. E hoje ainda tava uma porcaria. Sim, e hoje justo sim. Era a minha rola, é a minha bola direita, do meu saco, que é justo. Justo é porra nenhuma. Justo é você não pagar imposto. Isso é verdade. Justo é você não ter o Estado aqui te roubando diariamente com 1 bilhão de impostos, que são roubos. São roubos legalizados pelo governo. E que agora vão meter mais tributos na sua bunda a partir de 2026. Olha só, pelo projeto, as compras de produtos ou serviços realizados por meio de plataformas digitais serão tributadas pelo novo IVA, que é chamado de Imposto sobre Valor Agregado, a partir de 2026, quando os novos tributos começam a valer. E vai funcionar o seguinte, a cobrança deve valer para todas as plataformas online, sejam sediadas no Brasil ou no exterior, e alcançará compras de todos os valores, inclusive aquelas de 50 dólares, até 50 dólares, feitas por pessoas físicas. Então, como eu disse, não tem mais aquela coisa do remessa conforme que até 250 conto você não vai ter que pagar imposto de importação. Agora você vai ter que pagar esse novo imposto. Eles falam aqui, ó, os estados, por sua vez, aplicam uma cobrança de ICMS de 17%. ICMS é um imposto sobre circulação de mercadorias e prestação de serviços. Ele é um imposto municipal e estadual, e agora já vai estar caindo sobre 17% do valor. E vai somando, presta atenção. Olha só, eles falam. Quando a reforma entrar em funcionamento, as compras internacionais terão que recolher os dois novos tributos, que é o IBS, o Imposto sobre Bens e Serviços de Estados e Municípios, e também a CBS, que é Contribuição sobre Bens e Serviços Federal. Ou seja, você vai pagar um imposto para sua cidade, para o seu estado, e um outro imposto para o governo federal. Olha só que legal, né? Aí é o imposto de importação, a taxa da alfândega, aí é o imposto sobre o transporte, é o imposto do bem municipal, é o imposto sobre a contribuição federal, e aí vai somando. Quando você vê, você tá pagando o triplo do valor do produto, só imposto do governo. Muito legal esse país, né? Muito legal. Nossa, como é bom ser brasileiro. E tem mais. Ó, as novas regras não mexem no imposto de importação, tributo que não foi abarcado pela reforma e que permanece zerado para as compras internacionais de até 50 dólares. Então, a única coisa boa aqui é que o remessa conforme se mantém. Até 50 dólares, não tem que pagar o imposto de importação. Vai ter que pagar outro? Mas vai ter que pagar outro, cara. Não muda nada. De que adianta, né? Você ainda tá sendo fodido, mas não é tanto quanto eles gostariam, né? Aí,
Olha só, o secretário da reforma tributária do Ministério da Fazenda, o Bernard Epp, disse que não se trata de criar um novo imposto sobre essas remessas, mas reconheço que a medida pode resultar em um aumento das cobranças sobre essas compras. Então, ó, gente, nosso objetivo não é criar um novo imposto, mas a gente tem ciência que pode ficar um pouco mais caro. Mas é exatamente o que eles fizeram, velho. Eles criaram exatamente dois novos impostos, tá ligado? Que estão tacando agora em cima dessas compras, querendo ou não, você tá criando um novo imposto. Aí, ah, eu reconheço que pode aumentar a cobrança, pode, né? Mas é claro, diminuir não vai, né? Não, e o legal é que o cara, né, é um secretário que tá trabalhando na reforma do Ministério da Fazenda. Né, e o cara fala que talvez venha a aumentar, ou pode resultar. Nossa, que visão incrível, né? Esse cara é um visionário. Como ele chegou a essa conclusão? Já imaginou esse conceito louco, White? Novo imposto deixa tudo mais caro? Nossa, esse cara é um visionário, esse cara é um gênio. Descobriu a América. Como ele chegou a essa conclusão? Não, só no Brasil mesmo, né? Só no Brasil. Aí, ó, olha só, é dito aqui que hoje a alíquota do ICMS, que, como eu disse, é o Imposto de Circulação de Mercadorias e Prestação de Serviços, justamente aqui no, nos estados, é de 17% do valor, como eu tinha falado, certo? O cálculo, olha só que legal, o cálculo por fora, apenas sobre o valor do produto, ia resultar em uma incidência de 20,5%, que fica abaixo da alíquota média do novo IVA. Atualmente, está sendo calculado que a alíquota desse novo imposto do Lula vai ser 26,5%, ou seja, 26,5% a mais de valor em impostos na sua bunda. É isso mesmo. Toda essa brincadeira aqui é para aumentar o valor de tudo que você vai comprar na gringa em até 26,5%. Vocês têm noção do aumento que isso aqui vai ter nas suas compras? Se você fosse comprar hoje um produto de R$100, após 2026, com a entrada desse novo IVA, você vai ter que pagar R$126. Né? Se você queria pagar, comprar uma coisa de R$200, você vai ter que pagar R$240, R$250. Então, meus amigos, é um valor expressivo. Você vai estar aumentando em um quarto o valor de todas as coisas que você compra no exterior. E aí, sabe qual que é a melhor parte disso? Olha só, o secretário ali, o Bernard Epp, do Ministério da Fazenda, falou que, abre aspas, a diferença em relação ao que é hoje é pequena. Vai ser uma cobrança muito parecida. Ai, vai ser pequeno, né? Vai ser pequeno. A gente só vai ter ali 26%, né, de imposto. Se é pequeno, então não vai coloca. Sair... Porra, não vai fazer diferença então, pô. Pra que fazer, vai então? Vai sair de 17 para 26, vai ser pequenininho, né? Vai ser pequenininho. É porque não é ele que tá pagando, né? É porque pra ele, que deve ganhar um salário exorbitante lá em Brasília, né? Como secretário extraordinário do Ministério da Fazenda, deve ser realmente um valor inexpressivo, né? Deve ser uma diferença pequena pra ele. Mas e pro trabalhador que acorda cedo, às 5 da manhã, pra pegar condução e chegar no trabalho às 7... 8 horas, trabalha 12 horas por dia, não folga nem no domingo direito porque tem que fazer hora extra e ganha mais ou menos um salário mínimo e meio. Você acha que para essa pessoa que adoraria ter a possibilidade de comprar ali um eletrodoméstico, comprar um acessório ou comprar alguma coisa que às vezes é necessário para ele viver ou trabalhar ou ter um mínimo de entretenimento, você acha que isso vai fazer uma diferença na compra dele? Quando a compra dele aumenta em até 26% em relação ao valor de até então? O que você acha? Mas, de novo, o governo Lula pensa no pobre. Ele tá ajudando muito o pobre. Lembra, o objetivo desse governo é, de novo, né, trazer mais imposto para o pessoal rico e aliviar a carga tributária do pobre. Né? Todo mundo vai ser taxado, mas o pobre vai ter um alívio maior. Eu queria saber cadê esse alívio, né? Eu acho muito irônica todas essas mudanças, porque sempre o papo é precisamos melhorar, estimular a indústria nacional. Aí você vai ver lá, a gente tem um monte de marca porcaria, né, com produtos porcaria, e aí o cara que quer comprar do exterior não consegue agora, porque eles vão aumentar os impostos, e o que me surpreende, né, às vezes não é nem a empresa daqui que é uma bosta, muitas são, mas necessariamente não é eles que são os culpados, e sim a carga tributária também para você ter uma empresa no Brasil, fabricar aqui, para o povo comprar mais barato, etc. Então, tá ruim pra todo mundo, tá ruim pro consumidor final, tá ruim pra empresa, tá ruim pra todo mundo aqui no país, né? E isso que é foda. E aí a gente vê o aumento de imposto... Mas eu sei pra uma pessoa que vai estar bem, eu sei pra uma pessoa que vai estar ótimo, tá? Político.
A galera de Brasília, porque político também. quantos bilhões você acha que isso daqui não vai trazer para a Receita Federal, para eles poderem fazer as obras superfaturadas deles? Mas aí as empresas não, né? Só a empresa que é amiguinha de governo, né? Aí talvez. Mas o que a gente sempre fala aqui de imposto é, cara, a gente não pode apoiar imposto. Com certeza, se você entrar aí nas redes sociais agora, você vai ver um monte de gente falando, não, mas não vai ter diferença. Ah, mas eles estão aumentando esse imposto aí de produtos internacionais, mas eles estão baixando outros impostos. E aí a gente chega na conclusão de que essas pessoas precisam entender que baixar um imposto não quer dizer que precise aumentar outro imposto. A gente já falou isso milhões de vezes, você pode baixar vários impostos que talvez, e eu acho que até na maioria dos casos, a arrecadação vai ser até maior, porque você vai estimular muito mais o consumidor a gastar, porque vai gerar mais a economia, tá ligado? Porque a galera deixa de comprar as coisas, não só porque não tem dinheiro, mas na maioria dos casos é, mas às vezes o valor tá tão alto, tem tanto imposto ali, que é inviável, tá ligado? Então, sabe, tipo, baixa o imposto, né? Muita gente, inclusive, comemorou da área de games quando o Bolsonaro, por exemplo, diminuiu os impostos abusivos ali dos videogames. Óbvio, não foi o melhor dos mundos, porque podia baixar mais ainda, mas ele tentou fazer alguma coisa. E a indústria cresceu. Você vê os dados, a indústria brasileira de games tá crescendo. O consumo no Brasil de videogame cresceu. E por que não fazer isso com outras áreas também, né? Inclusive, a gente sempre debate aqui. Porra, se imposto realmente fosse bom e realmente fosse utilizado nos locais corretos e da maneira correta, você acha que alguém ia reclamar? Laio, me diz uma coisa, você ia reclamar de imposto, de pagar, se você tivesse saúde de qualidade no Brasil? Você ia reclamar de pagar imposto se você tivesse educação de qualidade no Brasil? Segurança, você sair na rua e não ser roubado, você ia gostar disso? Você ia gostar, velho, você ia pagar, sabe? Porque realmente você teria um benefício nisso. Mas, porra, você vai ver, cadê o benefício do imposto? Cadê o... Sério, me fala um benefício de pagar imposto no Brasil. O que que você faz no Brasil de qualidade ali com o dinheiro público? Não tem, cara, não tem. É por isso que a gente fica indignado com o imposto, velho. Você paga caro em tudo. É IPTA, é IPVA, IPTU. Aí tem imposto de renda, aí tem imposto de compra. Tudo que você vai comprar, né, comida, eletrônicos, tem imposto ali por cima. Você paga pra viver, meus amigos. E aí você vai ali no SUS quando você precisa, você, né, morre na fila, de um tratamento. Você morre na fila, você fica 6 horas pra ser atendido, né? Se fosse uma situação de vida ou morte, você vai morrer, sim. Tem gente aí, anos, na fila de espera de uma operação, de uma cirurgia no SUS. Enquanto isso, Faustão, né, é atendido em questão de horas, porque ele é amiguinho do governo, porque ele é pessoa importante, né, mas você que é cidadão vai morrer na fila. Você anda na sua rua, você é assaltado, quizás até morto, né, dependendo do meliante que você encontra, que às vezes, inclusive, saiu da saidinha, né, que o governo PT tanto defende e tanto bate palmas, especialmente nessas épocas aí de feriados especiais. E é claro, né, você também tem a educação porcaria do Brasil, em que não tem dinheiro nem pra merenda, já que o Alckmin fica roubando, não tem dinheiro nem pra professores, que hoje em dia estão cada vez mais mal pagos e cada vez mais ativistas, ainda por cima passando pano pra esse bando de vagabundo em Brasília, não sei como, né, já que a ideologia corrompeu o cérebro deles. E aí, meus amigos, é esse país porcaria que a gente tá vendo, né? Que nem você falou, se tudo funcionasse, se aqui fosse que nem uma Suécia, uma Noruega, algum país assim, bom mesmo, que o imposto é caro, mas que todos os serviços são de qualidade, sabe, transporte público gratuito de qualidade, segurança boa, educação de qualidade, eu não reclamava, mas do jeito que tá, meus amigos, não tem como, tem que sonegar tudo, sonegue tudo que você puder, pirateie tudo que você puder, porque não tem como, cara, você pagar todos os impostos do Brasil, você só tá sendo feito de otário, você está sendo abusado e você está, infelizmente, bancando uma máquina estatal que só tem a única função de consumir todo o dinheiro da sua população, não melhorar a qualidade de vida sua, mas só de literalmente te roubar. Inclusive, teve todo esse, passou todos os detalhes aqui desse novo imposto, né? Mas vale lembrar, isso aqui ainda não foi aprovado, isso aqui tá sendo uma reforma que tá sendo feita, né? Que eles estão regulamentando. Relaxa, pode piorar. Vida, vídeo pra 2026, então a situação pode piorar e eu acho que vai piorar, tá? Porque na própria matéria aqui da Folha é dito que, olha só que legal, o mesmo secretário aqui do Ministério da Fazenda, ele falou que os estados estão discutindo hoje elevar a cobrança do ICMS, que é aquele imposto sobre circulação de mercadorias dos estados, sobre as remessas para 25%.
esse imposto estava em 17. Já querem aumentar esse imposto para 25. Aí vai ter aumento do imposto do ICMS, vai ter esse novo imposto do IVA, vai ter a cobrança daqueles dois impostos que eu te expliquei. E quando você vê, meu amigo, você tá, como eu falei, você está pagando 3, 4 vezes o valor do produto. Então pode piorar ainda assim. Pode piorar. É dito aqui que, segundo, né, o secretário aqui, que as empresas domiciliadas no exterior terão que fazer registro no Brasil para fazer o pagamento do imposto. Se elas não efetuarem o pagamento, o comprador no Brasil terá que fazê-lo. Ou seja, eles ainda soltaram essa bomba, soltaram aquela lá da Janja, da Choquei, né? Não, show! É a empresa que vai ter que pagar, não é o consumidor, né? Ele tá falando que é isso. É a empresa que vai ter que pagar o imposto. Porém, se a empresa não pagar, automaticamente o imposto vai cair na mão do consumidor. Aí, meus amigos, eu te pergunto, você acha mesmo que a Shopee, que a AliExpress, que a Amazon, que a Alibaba, até o Mercado Livre, você acha mesmo que eles vão pagar todos esses impostos ao invés de tacar na sua bunda? É claro que não. É claro que não. Eles vão deixar isso daqui, ó, pra você se virar, pra você pagar, porque eles são uma empresa, eles não podem ter prejuízo, eles têm que ter lucro. Então, se for pra você se fuder, você vai se fuder. Mas é claro, tudo isso poderia ser evitado se não tivesse esses impostos absurdos, né? E, um ponto muito positivo, né? É dito aqui pelo auditor fiscal da Receita Federal, o Rony Peterson Brito, que participou da elaboração da proposta. Olha só que legal. Ele assegura que esse registro será muito simplificado, como ocorre nos outros países. Então, você, meu caro brasileiro, você vai ter que pagar muito mais caro nos produtos, vai ter que bancar um imposto absurdo, tudo vai ficar cada vez mais caro, tudo vai ficar uma porcaria, a qualidade do serviço vai piorar, mas, pelo menos, né, o registro será simplificado como o padrão de outros países. Ai, como, né, o Brasil tá ficando no padrão internacional. Menos burocracia. Ai, que evolução. Mais imposto. Tá bom. Muito bom. Justo. Então, meus amigos, é isso. Não tenho o que dizer. Não tem mais nada o que dizer. É mais um imposto na bunda do brasileiro. É mais um imposto em cima do cidadão. E o pior é que eles adoram falar, né? Que nem eles falaram ali, né, no começo da matéria ali da Folha, né? Que, não, o governo afirma que a premissa é que, de novo, o rico vai ter que pagar mais imposto e o pobre vai ter um alívio na carga tributária. O rico paga mais, o pobre paga menos. Mas, de novo, todo mundo vai ter que pagar mais caro e vai ficar a situação ainda pior para quem é pobre, né? Porque, que nem você falou, White, o rico, ele vai ter que pagar esse imposto, mas o rico tem muito dinheiro sobrando. O rico, ele vai pegar um avião, agora, vai para os Estados Unidos, compra o que ele quer e volta. Pronto. Agora, e o pobre? O pobre vai ter que pagar ainda mais caro, vai ter que pagar esses impostos. Como é que sobra dinheiro pra ele? Não sobra. Ele não gasta, ele não compra. Então, assim, ainda mentem na cara de todo mundo, né? Eles vão lá e falam falácias na cara de todo mundo. Não, esse imposto é pro rico pagar mais e o pobre pagar menos. Mas a gente vê aqui, a gente analisa, a gente vê todos os dados e chegamos à conclusão lógica e óbvia. Todo mundo vai pagar mais caro. Não vai ter o pobre pagando menos. É todo mundo pagando mais. E quando todo mundo paga mais, é claro que o rico fica de boas, o pobre que se fode, mas é justamente isso que o governo quer, né? Só otário, pra cair nas lorotas do governo Lula, né? Que o pobre vai voltar a comer picanha, que o pobre vai voltar a tomar uma cervejinha, que o pobre vai voltar a ser feliz. Meu amigo, nos últimos 2 anos, o que você viu de notícia boa pro pobre? O que você viu de notícia boa pro pobre? É só imposto, é fim de benefício, é novas taxas, é dinheiro desviado, é bilhões pra Lei Rouanet. E enquanto isso, no nosso vizinho, os nossos irmãos ali na Argentina, o Milei acabou de declarar que, pela primeira vez em décadas, eles tiveram um superávit fiscal. Superávit? Né? Pela primeira vez em décadas, o governo ganhou mais dinheiro do que gastou. Pela primeira vez em décadas, botou um presidente novo lá na Argentina, os caras que estavam quebrados, fodidos, sem dinheiro pra nada, não tinha um pau pra dar num cachorro na rua, os caras já estão com dinheiro agora sobrando, as contas estão positivas. Enquanto isso, aqui no Brasil, a gente já tá com bilhões negativados em questão de gastos do governo. Então, sabe, a solução é simples, é só você ver nos outros países. Quando você tira os ladrões do poder e coloca adultos que sabem o que estão fazendo, que realmente tem boa convicção e tem bons interesses, o país melhora, o país vai pra frente. Agora aqui, meus amigos, nossa, aqui eu não tenho mais esperança e só Deus mesmo nessa uma causa dessas pra tentar defender a gente desses vagabundos de Brasília. Porque eu tenho certeza, cara, a situação não vai melhorar. Ela vai piorar e Deus nos acuda até onde isso daqui vai chegar.
Eu adoraria saber a opinião de vocês em relação a isso tudo que a gente debateu, passo para vocês agora. Então, convido vocês a deixarem a sua perspectiva nos comentários, debater com a gente. Convido vocês também a checar os nossos canais pessoais, os links estão na descrição do vídeo, e se inscrever aqui na Central para não perder nenhuma novidade no mundo dos jogos. Enfim, pessoal, obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais, e faz o L.